Bueno, feliz noche con Unitur. No estoy contando unos sé, días más de. Claro, nos va a ir un palabra de oración. Nos suman Ana está abriendo unos de oración. Sí, seguro que sí. Ok, sí, dale ahí no. Nos Tata Santo, Tata di amor, non stai davanti al trono, per chiamare Danchi e viaggiare. Tata, tu gloria e tu onore. Signor Danchi, ave un piama, nos porti un dolce sabato, Signor. Danchi, nos por assossegare, riva il dia di ave, con nos per assossegare, di turno strabona, duro, Tata Santo, con nostra traje in terzima. Pensi, Tata Santo, non sappiamo cada persona può dilanti, Signore, ma assine, non sturpo bi junto e sinta na piena di Gesù. Tata Santo, non sti mester di poder di vostro Spirito Santo. Iena non su bo poder, ma assine, non su uovo na por abri, pa non su mira, tu lo che vuoi mostra nos. Abri non su orea, pa non su por scucciare, Tata. Tata Santo, benedicirà nostro man Stefano e tami nostro man Argenis, che tu vai presentare le ave, Signore, e la gana papia, tu lo che vuoi ispirare, e nata di namis. Tata Santo, ammonestà, tu re otro romano, qua in anno subi, pa nan por subi, pa asina nos turpo, gioi nuntu, pa nos studia, e le tremendo aki. Tata, danke per la presenza, e laga pa nos un le super benedicirà. Nostri amabu danki e nostri pedicuture sakinan, de amoroso nombre di nostro Salvador, Cristo Jesús, amén y amén. Okay, tremendo, danke mille, Ana, per l'orazione. Sì, la nostra cana ave Biden e l'est, come non si chieda. Pensate, ne un pari parti, cava si mampas a iera, sorry. Pensate, ne gatture sa che non, e non si llega. A chi banda, non scuole, sì. Se chiede chi banda, ok. E allora, e sa chi, non scuole. Ok, tremendo. Bueno, mi rumor che in stai cava? No, ainda no. Ah, ok, tremendo. Bueno, non sta mira io a chi na rumana, a iera non si chiede chi na. Ok? E non si chieda, e non si esplica, e lo può erei a chi na nan, Artaxerxes, a dune e decreto final. E ordu a ordu na per ricostruire e restaurare e come ricostruire Gerusalemme per la nostra visita e poi vi si trova il Temple Berg. Ok? Allora, sin di nanon vi arriva e profezia di visionos 70 siman tappa il pueblo. Ok? Lo signore Botin intere lapso aki. Potete vedere mi mouse? Vedere mi Sì. mouse da muovere, Anna? Ok. Sì. Dus el lapso a che romano de coro va a arrivare screen, subito mi stai arrivando. Dus el lapso di tempo a che tavata pa il pueblo udio. Dus Dio se dona un tempo di prova, pa non porà si tre cose importanti. Non so come va che in Daniel capitolo 9. Daniel 9 non so va chi con amministra logra in tempo e che Dio stipula pa non. A trove non si ancora di come non abbiamo in cautiverio. Ok, e ci con abbiamo in cautiverio e ci con il tempo lo vuole distruggere e ci con il re di Babilonia a cui è tutto l'articolo di uso di casti di Dio vai con il tavolo per motivo di piccana di pueblo mes. Dio entregano di mangi nemico però Dio sta restaurando back e la visa. Na è tempo aki il pueblo ta hanya back su come il pueblo por vin back po guardo restaura back adoration lo guardo restaura back ok bandin da il 9 versicolo 24 la non suak versicolo 24 i pa non suak è che la chi come se so su de den e tempo che Dios a permiti a buta a stipula pa il pueblo di pa su pueblo. Romano, quale sei? 70 siman a wordo stipulat pa bu pueblo,
i bostat santo. Pa termina e transgression, pa pone un fin na pica, pa hasi espiation pa iniquidad, pa trece justicia eterno, pa sella vision y profecía y pa ungi el lugar santísimo. Ok, tremendo. Que men, es 70 siman, no te jodo un dios de un 70 siman. O como ne, la dunia con dule, la dunia con motivo, la dunia con algo, un razón. Es aquí de razón. Ok, pa e razón aquí, mi te vai duna vosso, es 70 siman. Y vosso me se hace bon uso di je, pa sombra, aquí nana me se pone fin na picado. Si otra palabra, e pueblo me se hace Vittoria riba pica. Si mire? Va, che tu vai mi romana? Ta è messo un costo di indilanti, so di con, Gesù stava in muri, ahi Gesù non ha bin, den den da nel 9, per Gesù lo ha bin del futuro pa il pueblo, lo è messo in nanze come salvador pa il pueblo, e finalmente lo è bin muri pa ser umano, anto e rende vuol messo in abseta Cristo, però Cristo vuol Absedamento di Cristo deve buta un fin na piccada in vita di chiunque abseta Cristo. Ma direte, se il pueblo mistra aseta e Cristo e Messias, quando ben Giuda non va buta fin di capero, in desi non aseta. Non ha rechazato, crucifiche. Non si mire che me ne ha il Salvador che abbiamo passato, non ha curico ne. Non ha matte, non ha rechazato. Dago non so anche, Hechos nel capitolo 2. Hechos nel 2, ieri non so tocci levemente, non so vai di Hechos nel 2, morato si ne. Non so vedere, ecco vedere Hechos nel 8, tamme da papi di je. Però non scuola, ma sporti un rato. Hechos nel capitolo 2. Ok. La una suac. Ok. La una suac è 31. Miro man Ana. De 30, es un rato. E Jesús aquí, Dios alanta. ¿Tú? Lo cual nos turta testigo. Pese, siendo alzana mandrechi di Dios y después de recibir por di etata e promessa di Spirito Santo, e adrama e sacchi, lo qual vosso tamira e tende. Ok, 36. Assina, la gente cas di Israel sa sigur, cu Dios asi e tanto Señor como Cristo e Jesús aquí, tende vosso a crucificar. Dios na crucifica, che se ne. A vedere? E subito mi salva anche, ma è così il pueblo a Asi, però trovi, ma Dio è misericordioso. Questo Dio apre un'opportunità anche con una rechazé. Ma ti ricordi che la vista nella cruz? Tata perdonana. Ma sombra non sa chi con andasi, che mi trovi, Gesù apre un'opportunità che tu vai misericordia per rendere poi la mia dentro. Vede? Però al finale, in tesi non ha la mia di, alcun ha la mia di. Però altro non finalmente amate il messaggero, capin che messaggio trovi Esteban, e messaggio clara spanamate. E non Dio di no, e ora è la sera e approvazione, 70 siman, 70, quanto c'è 90 anni. E ora è storia a Siri, dentro di profezia di 2300, Tina, o ti ho piccolo su di, di una fece aqui, ok? Di una sopra 1810 anni, però tiki tiki non sapevi quella, ora non sapevi 30, di una 7 iglesia, non sapevi quella, e timeline aqui di 1810 di, ok? Però non sapevi bene, non sapevi bene. Ok, ho piccolo sti in romano, però tiki tiki non sapevi quella. Ok, a chi non si mi legge, un tiki ma un close up, 10-70 siman, ok, non si mira close-up, e è la che da parte di 2300 di una, però solamente sa che da più di una, ok, però non si mira, non si mira, se ti incuopi, non si mira, non
Perstudium tiki tiki rivaji. Ok. Mire, dus e la comisa ki dia e setende siman pe udiunan na aya 457. Ok, co e ordu pa restaura e reconstruì. Ok, ma ne assumi le chinanan. Sbai back. Sì. Chinan, sì. Desa chinan, Jerusalem ordu reconstruì. Simirele, decreto pro me, reconstruction después. Ok. Me acabo. Sì. Finanziera, 4657. Simirele, tiki tiki, reconstruì Jerusalem, sveni back. Ok. 4658, sigi vai, teku 27, e denan sacrificio dove tu me lo ga. Ok, sua che di nanan bautismo di Jesus, tiki. Ok, questa che non si mira tiki tiki, non si man partire in dos, a entri in un emisias tamori. Ok, ed avaro crucifica, in el lapso di tempo chiquito che sobra a chi, da a trove un tempo chiquito mas pa e, come si coi? Pa e, pueblo repetì, però trove, hanno dimostrato ampiamente, pubblicamente, con una rechazata il Evangelio e Dio ha mandato per chi? E gentilna. Gentilna. Yes, corretto. Sì, non so se è il cano, ma te mi rimarca, Inis? Non stai, mi brother. Felice pari per il nostro umano anche. Ok, tremendo, tremendo. Ok, io so se mi rimarca, Inis, ainda non sono te qui. Tur detalles. Mhm. Sono sto bai bin back di banan. Corretto. Sì. Quindi sono sti bai qui application tambe pa un tempo ma so va a chi di na tambe. A mi sbai bai accurato. Ding e profezia a chi di 70 siman. Eicole e te bai ripeti tambe di non tempo. 70 siman chi? A ne sti mire chi e te bai ripeti di non tempo. E sei di un altro lesso non so qui. Cambiamo se vuoi poner application di non tempo. Ok? Ok, tremendo. Allora, se vai. Ok, a chi non si mira, a trove, non si parla, a sopra 1810 anni, por di anni 34, pa vai 2300 anni, a sopra. Yes, I collect for di 2300 anni, a sopra 1810 anni. Corretto. Yes. Contando di anni 34. Te, 18, 44. Sì, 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 mm-hmm. Da qua era visi discipoli, lo non chieda niun, piedra arriva otro. Corretto. A dire, anteriore, Gesù profetizza la distruzione di Gerusalemme. E la visa non pa ui tambe, a me sarà ui vai in deserto. Ok, 538, non so bullo vai un rato, che naman, le storie da registrare e edad media, edad e era di scurità. Mm-hmm. Ok? Cammina e lo qual non si tratta e caccio chi lo domina in e periodo di 1260 anni. Ok? Allora, denge e da bai bini después mi è reformadona tambe e papa finalmente da anni e ride mortal. Ok? E da perde su poder anto finalmente a chi non Francia da 30 tumba e Papa Pio. Papa Pio, yes. Mm-hmm. E solo a bombi romana e tu luce pa poder. Tu luce da. Questo orgo a tumbele a promè che Papa Binita ti otro Papa non tambe. Mm-hmm. Ma mi rende la storia di otro Papa non tambe che reiega la supremazia e final e sa chi non ha resaltato la tumba completamente ovo. Ok? Opico da dire. Anto al final, después sobre el lapso di tempo aquí,
quando llega Gesù 44. Ora, in questa qui, non si vede qui, pur lo palco sosso di, ma non si può comprendere chi a cana llega chi non è Gesù 44, chi cosa sosso di chi non, quando finalmente conosco un mire di noi tempo. A mire, se non si vede comprendere questa qui, non, a trove, ma non si brua, e per noi comprendere quale pueblo di Dio che tu vai. Corretto. Yes. Steven, or, se non si può ricapitolare rapidamente, da hobby importante per umana por che da ricordare of tu ma nota intorno da tu rene te corde con ai per tu ma nota si di tour e evento nan profetico cu ya tu ma lugar acaba by forbel no sa mira u ken Babilonia comisa era inado che benta hobby importante pa bo por sa con e cadena profetico ta cana llega si bo no sa sei. E profecia ta brua. E è quello che sta passando nel cristianismo, nel mondo cristiano, che non ta tratta di applicare profecia, che la profecia complicava, o pone che non è una mestrata. Debito e recorrido di tempo, non sta analizzando bon. E logicamente ora bono check tira un vistazo bon den historia. Bota bem brua e profecia não tem outro com anha, com tempo, com tudo assim, né? Tá pensando em, né? Não pode explicar assunto de santuário, tampouco você não sabe que hora Jesus passa de santo para santíssimo, nem com a coisa de um lugar que é santuário, tem hora purificar com um dia com isso, né? Tá bom para nós forçar e tem história aqui, é tempo não com a coisa aqui, a surge. Mas aí é 34, não sabe com Esteban Amuri, na Piedre, anos 70, Jesus a predecia-se Jerusalém a ordem destruir, yes. Dor de Romano, não? Ok? Na anos 34, 490 anos cumpre. Ok? Agora o reino a passa para e gentil, segundo Mateus 21, 43. Ok? Depois nós temos, depois de 476, estão aqui Constantino o Grande, não é a mescla cristianismo, o paganismo, o candidato. Bacana, chega a hora, e ora Papa não começa a governar na anha 538. Sumamente importante é período de tempo aqui. Passou também, mira, com o seu poderio, há um pausa, ora que ela anha a rida mortal na 1798. Ao cubo quita 17, cubo que 1798 quita 538, bota queda com exatamente 1260 anha. Qual te sei de 1260 dia que Deus está para pedir tem e 2003 anha na minha irmã. Então eu orei de 1798 e acaba nos guarda dois anha falta para 30, 18 pico. Que vem de, tem o lapso de tempo e de 1800 para 1844, nós temos o que passa? E não, nós também cana chega para nós, porque chega de com 1844. O que que passa na 1844? Yes, yes. Tremendo. Mas agora, a bom mira humana é de com não bula vai direto 1844. Ok, mas uma roupa e ele e um belt robesto, só a trove, na devisa da um certo persona não a bingo e fecha aqui, só a gente não faia e cava, queira que o Jesus também bingo, tu é tipo de conai, depois se nós também foi o começo de profecia. Correto. Não é? Depois nós focamos um bem que nós também tira um vistazo tem a timeline mês, agora que nós também se dá que parte para fora, a boa ideia de efeito, não? Pero espero que você vai um tique mapa dentro de fica sozinho dele. Ok? Anteriormente, vou porque na cana que pueblo, só trove que ideia tá? Cana que pueblo de Deus foi 4657. Ok? Se que cana com ele tem e chega a ano 27, cana com ele 31, 34, 70, 538, que da cana, pero vou chegar de só 54. Alô, Steven? Sim. Bom cuba touch e parte aqui de como só te opende confundir em verdade que é de 1844 aqui, sim. Evento com a tumba lugar conosco da mira de história.
Però non te già socio 44 sono nostra mira di storia lo che ti arriva a pantalla aqui. Se vuoi mira back di storia, tu rifeccia la cosa che ti arriva a pantalla aqui con Anya, vuoi mira esattamente lo che noi stiamo parlando di dire. Yes. Vuoi Google per favore chi passa na Anya 70 después di Cristo, vuoi Anya con Erusalemme guardo distruidor di Romano, né? Mm-hmm. Google per favore chi passa na Gesetto 98, quei gai che ti parla di Gesetto 98, 538 a 1260 anni. Aqui que coco nada para pegar, pero what? Diz Google. Google é com fuente confiável, é que a Wikipedia me estima isso aqui para botar. Como você mira exatamente de que que nós estamos piando aqui, né? Que a minha tocosco nossa inventar. Está para biblicamente, solamente nós está canalizando com o resquida nesse, com a bevesta de sua palavra. Yes. Tremendo. Sì, tu sei una meta che mi manevo a visere, mi roman, desconco a despe e conteo na a che orbo track nan a fone cerca turte bincai me un co. Quando c'è si vescete of Gesù ci guarì in quattro, tu me Gesù ci guarì in quattro, nota di un religio. Se no è Gesù ci guarì in quattro, da lo che è angel a visa Daniel, come mi si guarì, Daniel 8 Gesù 4, e la BC, na Daniel 9, che ti comincia a Kinan, na ricostruzione, e restaurazione, ricostruzione di Gerusalemme, anche la BC che ti dura 2300 anni, e ora vi conto un tuo, che ti mira, o mi avvisa, vi trecca af, e ti vinca i Gesù 44. Esattamente. Yes, che mi conto a volte, ta e anche la BC Daniel ci fece. Invece a chi? Nota un religion moderno a sacro di no. No. Eta profetico, eta dentur, Bible, come qui na papirmento, inglese, spagnolo, qua Bible, come qui, in emesso Daniel 8 Gesù 4, uta comisa a Kinan, quando c'è si guenciete, eta suma, impara Gesù 8 44, in profezia, di 2300 di Iran, da termina. Ok? Sì. Deus a o 70 siman era eita pa quem pa eu deu na so quele que não admira algum versículo na e te visa provação a ser pa eu deu na passou mana no a predica evangelho de salvação es mas na no a aceita evangelho de salvação evangelho a bai eu ri pesnam ku si tra a tu me di provecho le vai pegentila domana 9:25 Somenano a chiere di Gesù, progression lo sera per non stambe, sino se non predica il Vangelo. Yes. Vede? Somenano non sono un exception. No. Dio sta miri che mesu miri, estima Israel, si il estima non anda su preti uovo, però Israel mes a rechaza e Dio qua llamanan su preti uovo. Amen. Ok, Romano 9:25. Te chiede bisa no sento. Non lo square. Guardate chi con Romano che spiega il nostro dinamico. Ok, después di Hechos, Romanos. Romano 9:25, ok. Tremendo, Romano 9:25-26 tambe. Te bisa? Okay. Manera e te bisa tambe den Oseas. Den Oseas, capitolo 2, versículo 23, botanye. Ok? Ma il profeta Osea si ha papi di gente, visa. Lo mi llama è stanco, no tabata mi pueblo, e è stanco, no tabata stima, stima. Papi ande che non c'è gentilan. Yes. A mi cubo. E lo so so deco na el lugar na unda a guardo visa, na nan, boso nota mi pueblo, e nan, nan lo guardo llama, yunan di e Dios vivo. Hey. Adesso che botaniena Oseas, il seguente parafo qui, seguente versicolo botaniena Oseas 1:10. Yes. Yes, che me è che la qua, è parte na che è importante mi romana, di com. Cosa ho vendi te ende mi sa un nota ta gentilla nota, io este un di una. Te botingo bira u di u va vo salva. Ma come de? Astine e creenze e tambe terrena. Tinco bira o Dio, o messa di e colo scuro, e tu reti per dire che non è proprio salva, però è profezia, bisacla, 70 siman. Corretto. Amire?
Antes de visar claro, cuando no sería ese güey, es algo notable de estimar, le llaman a estimar, es algo notable de su pueblo, él le llaman a su pueblo. Amén. Y el versículo que varias había pasado también era clave de Pedro, también de visa con el evangelio abaipe otro nación. No, no admitiré mi delante que nadie Mateo está. No admitiré que familia se Mateo, Mateo 21. Acá hay un abaco de Pedro también. Camino de visa reino lo guardo quitafi, ¿no? Sí. Sí, sí, está Mateo mes. Ah, Mateo mes. Mateo, Mateo 21 está. Versículo 43. Okay. Esta pisa también es 42 también. Esta pisa Jesús pisa nan. Vos no lesa nunca de escritura nan. E piedra que tradonan a rechazar okay. Papián de que nan di eu di unan. Te tradonan. Sí. Esta piedra te representa a Jesús. Esta pisa esa aquí abira e piedra de Kiko. Esquina principal. Cuarta Cristo mes. Esta pisa es aquí a bin di señor y esta maravilloso de nos vista. Aguete bin. Pensei mi esta pisa boso. El reino de Dios lo guardo quita for di boso. Papiando que udiu nan. Y dunana un nación cusita si a producir fruta. Correcto. Y es un cu cae riba e piedra aquí lo guardo quibrana pida pida ma. Riba es un cu e cae e sei e lo plama manera stop. Mm-hmm. Well, começa aqui no versículo clave. Yes. E o ano que está, Jesus profetizou. A ver, e a vendina, ele disse, não, tem um dia, não. Ok? Deus, aqui nós estamos mirando, mamba, que agora é 1260 anos, não sei para ver de dia hoje. 1260 anos, não encontrava um da basali que coi. A ver, vamos nos coer a escritura, nos coer maceta, já, nos coer indicada, nos coer Revelação de Jesus 3. Revelação de Jesus 3, ok. Yes. Ana, vou lecer? E lo me dou na autoridade, na me dos testigos, e na lo profetizar por 1260 dias, vesti na panha de saco. Sí, sí. Sí, ya son tres. Sí, no sé qué yo rey. Sí, va a cuello, ya son tres, ¿no? Uh-huh. Ok. Yo más, la versión ya es dos. Ya es dos, seis, quizás. Sí, no, la cuello acaba también, dice 1260 días. Antes no sé qué, un poco de 42 lunas. La versión ya es tres, cinco. Sí, ya no sé qué, dentro tres, que tenemos en menco. Revelação 10, 3, 5. Uh-huh. Es un convence lo guardo vestir na panha blanco y lo me no quita su nombre por de buque de vida y lo me confessa su nombre delante de mi tata. Revelação 10, 3, 5. E awardo do nana de um boca que estava tapado a palavra arrogante e blasfêmia. E autoridade para a água 42 luna largo, awardo do nana de. Ok. Também, aqui nós mira um, também, Juan tapado de um período de tempo de linguagem simbólico, que está 1260 dias, ele disse. Correto. E tem mesmo um buque de revelação aqui, outro caminho, ele disse 42 luna largo, awardo do nana J, que vai estar papiando de um sistema, um personagem que nana, que vai exercer um poder. E o poder que ela exercer é tá 42 luna largo. Correto. Oh, é também ali, é mesmo um poder, hein? 1260 dias, mesmo um poder, hein? De outra palavra, 42 luna. Yes. É mesmo um poder, hein? Nós sabemos o Adanha, 725. Guys, não tem que ter visto tempo, tempo na entrar de um tempo. Correto. Mas tu te referir em Menko? Yes. Ok, se te parece, se acaso, o Ender me disse, não, mas 1260 dias, te coetará uma 40 luna. Agora eu disse, não, mas 40 luna, te disse, ok, me dará um tempo, tempo, não me dará de um tempo. Uh-huh. Entendi? Três, vai, tá, outra maneira, baby, de que dará de Menko, tá, para se acaso, vou dúvida,
Vou ter um outro beco, ó. Vamos lá aqui. E lo papia contra e altissimo, e lo persegui e santo nan di altissimo. E lo curva si cambio den e tempo nan e den lei, e è santo nan lo guardo entregado in su man pa, un tempo, tempo nan imitar di un tempo. Yes. Tremendo. Que mandi, no sonhe, fui tres ângulos, sin lesa tu retexto, nan? Já não se mira três ângulos, acaba. 1260 dia, não sabe que um dia tem profecia para Anha, ok? Dos 1260 Anha, 42 luna, na dia, e tem que vir um Anha. Esta suma, eu e nós tínhamos que bom, não? 42 via 30. Sim, 30, luna. Steven, de como sendo, não vou pensar, pero Steven, nosso calendário está consistindo em luna de 30, tem luna de 31 também. E com o Santo Conte que não está bom, não. Agora que nós estamos falando de calendário hebreu, é calendário bíblico. Sim. É calendário gregório que nós temos aqui, a guarda cambia. Sim, correto. Mas nós estamos falando de calendário bíblico que está basado em 30 dias, e não 31, nem no 28 ou 29. Correto. Só de como, agora eu guardo o Skibi, agora eu guardo o Skibi que é calendário gregório. Yes. Che sei in mente, la vuoi scrivere lo che ti ancora bon. Juan ora scrivi e ti scrivi fu il linguaggio di testament bio. Corretto. A dire, te pensi volvo qui revelation, ti hopi simbolo nan dragon che cotoro turda sacca fu il testament bio. Mm-hmm. E expression, e forma di duna, e simbolo nan turda basa, of mio visa, fu di e punto di vista di testament bio. Ancora bon. Quando scrivendo revelation que tinha baitado em testamento novo. Entendi ainda. Tá outro scrivendo. Yes. Deus, não nota tinha testamento novo, mas não tinha algo. Então, não mês, a Bíblia. Yes, então, não é a Bíblia. Uhum. Não estava de testigo de Jesus. Né? Deus, não a escrevi. Pablo, Juan, Marco, Lucas, quem mais? Pablo escreve vários. Pedro, na altura. Sim, Pedro, até que eu disse Pedro. Não é escrito Tito, não é escrito Judas também escreve. Não é escrito testamento novo. Ok, tremendo. Agora, vamos ver. Deus, 30 dias, calendário judio. Ok. Deus, 42 luna. Ok. Da 42 via, 30 dias de um luna. Da suma aqui, 1260 dias. Quanto é 1260 anos? 42 luna e 30 dias para cada luna. Vire? Ok. Um tempo da 2 luna. Um tempo, tempo nango da 2 via. Até que é bom. Um tempo, 2 via tempo. Você divisa um tempo. Tempo não, da mervolt, dos dois tempos, tá? E me tarde um tempo. Yes. Dos 3 anos e meio, da sua a trove 42 luna. Não se vire? Dos um tempo, dos dois luna, dois tempos, dois viagens, dois luna, da 24, me tarde, dos dois, da 6, ora vou contar não junto, e da vira finalmente. Ma ne attacchi in Anan, 42 via 30, 1260 dia. Tremendo. Ora vi conta ora che decreto Asali di Costantino, ok? Anno 538 finalmente, e da tumma e poder, ora che reina 1260 anni, e ora che ti vincava una onda, 1798. Uhum. Até in Anan Daniel capítulo 2 da missa, fim a cumisa. Que men, nós estamos vivendo de tempo de Kiko? Fim. Fim a cumisa na 1798, nós estamos vivendo fora de 1798, de tempo de fim. Vamos vai back, ok? A mire Deus, 1798, tempo de fim a cumisa. Che la cana teoriega è su subinida, puta tempo di fin. Fin di tempo,
1928, venire di Gesù stava terminando fin di tempo. E tu dai la mi ripeti a trove. Tempo di fin, la masque, Daniel Gesdos, ya. E te chiedo a maniera tami comico. Sì, ma sono in fin di tempo, non in tempo di fin. Yes, corretto. Daniel Gesdos, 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 no? Sì, ma in Daniel Gesdos, versicolo 4. Ok, sì, sì. Tanto di sesmo in Daniel Gesdos. Gesdos. Nuove, mi chiesata. Sì, Gesdos, sì. Nuove dame. Sì. Nuove dame, sì. Ok, Gesdos 4, te visa. Palo che tabo, Daniel, tene e palabra nan aki scondisco, c'è bon. E seia e buchi, tena e tempo di e fin. Capta, capta lo che ti imparas che bichi, no? Daniel tinko seia e buchi tena un periodo di tempo di osdi. Ante sì. Periodo di tempo che chiama e tempo di e fin. Non è che non stava qui che manca tempo di e fin. Okay. Ante te pisa, hopi ende lo cuore pa riba pa bow e conoscimento lo aumenta. Okay. E na versicolo 9 te pisa anche le messo un coso trove, però na versicolo gestressa o e sì. Palabra ta cambia. Ma sono gestresse te pisa, ma pa lo che ta abo, sigi bo caminda tena e fin. E ora e il lo bobai sosega il lanta parisibi e parti kuta toca tocabuna e fin di anan che man palabra cambia qui botin sì. Tempo di fin anto botin fin di tempo yes corretto corretto che man wa ore visa se e buki so se be yegin andame se e buki so akibandanan mi romana e buki se ya a wardu habri. A dire, anto Dios avvisa pa profetisa a trove. Es un mensaje co aguardo seia de Daniel et a abri back na un tempo stipula Dios ta bien back pa un mensaje por sigi. A o di con el aguardo seia pa minavo dis un parti rapido sini el aguardo seia pa so cora bon dinge era di scurità tambe ture tempo di Daniel da un camminda e professivo non può comprendere ed è difficile e rende un lavoro privato studia Bible Bible un lavoro chi ma è vero un lavoro scondito si chiama era di scurità però ora che rende una cosa studia back e Bible è come se vuole imprentare e Bible è come se vuole partire rende una pura chiega back un conoscimento perché se diciamo conoscimento lo aumenta. Of, di un'altra parola, senza lo aumenta, senza, slash, conoscimento, conoscimento lo aumenta di chico, e buchi che guardo sei a. Capire? E rende una loa conoscimento, e non per come si chico, profetizza a trove. Ok? Se vai a chi non becco, se sa che ti comprendi, non si chiede. Ok? E tu visa Daniel 8, che tu visa noi? Da compone di due parti, e tu visa e prometta una profezia di un evento che sta parallelo con la profezia di Daniel 7. E, e profezia anche in quanto di due bestie, ok? E due anche, a Daniel 8, e un caccio che è delante después, sale fuori di un dinam, ok? E per me perse un carnet, non si studia cava, medio persia, ok? E sa qui, e è macho cabrito, o acaba con ne da quem? Grecia, ok? Allora, non si chiama che aina da pone, non si tratta di cava, e caccio notava, dava da rappresentare Alejandro il Grande, ok? La sali grandi, grandi, Alejandro il Grande. Quem de promego su morto na anha 323, promego Cristo, a dirigir o império mais grande de história que estava ali na tempo e de solamente 10 anos. Ele morreu ontem? Sim, com 32 anos. Império guarda partido em Kiko 4, de Cacho Nagui, o guarda se Cacho Kibra, e o guarda partido em 4. Yes. Ok, tremendo. E la storia è molto più bonita.
Vakavo. Na morto di Alejandro Magno, su quattro generali a repartì imperio. Però, in che dinamica? Ma anche che non stava da ting un descendiente, un ene che vorrà lagare atrás. Sì, sì. Non mi è sicuro a Hassi in maniera non andava da che. A parte il reino. E cacci ci chiavo. Questo despedo sarà un cacci ci chi notabile. Anticipare ci chi te messo un Daniel capitolo 7 da papi di Gè. Qualte chico. E imperio Roma papale. Roma con avvolto di religioso. Di qual è bello da visa nos e tambi storia d'orna. Di qual assurge fuori di Roma imperiale. Certo, è un sistema. Da come la cambia di un baci, che sigue esisti. Ma è un astuzio. Non è vero, Miro Margenis? Il sistema qui è astuto. Non si vede nel 8 per non so se è vero e questo sì. Il secolo 20, non si vede 20. 22. Non so che è da visa, che non è che 22. Te quiere 20 bingo de 25 sì. E te bisa nos e la dunami instruction e a papie cumi e a bisa o Daniel a warm e a bing pa dunabu discernimento e comprendimento. Na 8 vada? A tam tena Daniel 9. Daniel, ya isa vos 22, no? 20 sì, ma qui è 22, 25. Ok, tu dici a noi, e caccio chi bra, e quattro caccio non qua sali, na su lugata rappresenta quattro reino. Quello lanta fuori di su nazione, ma non con su potere. Yes. E durante, durante di ultimo periodo, non, dire, sorry, e ultimo periodo di non reinato, ora quel transgressor non arriva e colmo di non maldà un re l'Olanda. Insolente, bevo da me, esperto di entramento di complotto, intelligente, pieno di astuzia. E ti avvisa, e lo vira ma già poderoso, ma non di dor di su mese potere. E lo distruì in una maniera straordinaria e lo prospera e lo hace lo che è chier. E lo distruì, ombra non poderoso, e il pueblo santo. Oh. Ok? Per me è attacco, in primo luogo, e da bene il pueblo santo di un tempo, e non abbiamo, è che lo suo attacco con il pueblo di Dio. Right. Amire? Perché è esperto di entrare in complot. È insolente. Ok? Dus è un potere, è un astuto. Juist. Oké, dan zie je wat ook. Pas kwijt, zeg je dan voor mij. Ja. En dan is het die Gier Daniel Schivi. Dus die kaartje tjikje aan, dan is het nog een versiekel, dan is het bij kwijtuur. Dan wak je. Dus je aanzoek een paar kava. Dan is het een screenshot. Ja. Sì, Daniel. Ma romana studie le mes completo, le sentere capitolo di Daniele. Sì. Al 7. Di 8. Sì. Daniel de concentrar arriba e poder aqui com da papia blasfêmia. Nesse Daniel 7, eu vi o melhor ler o capítulo de Daniel 7 e Daniel 8 e poder aqui da mata e pueblo de Deus. De que versam aqui da mostrava e ataque. Ok? E como aceita assim, esta tumba é verdade. Abou. Sim. Yes. Esta purga na tumba é santuário celestial. Abou. Deus é. Lo cual Jesús está haciendo, me lo expliqué ayer, lo cual Jesús está haciendo, ¿y qué así equivoco? Eso es lo que hizo en posubi arriba. ¿Ok? Entonces, tengo copia, imitar lo que Dios está haciendo, que forma ahí, esta bente verdad, bo. Correcto. Tra priva de esta próspera, vos di con, o piende te sigue tras el sistema. Falso apóstata aquí. ¿Ok? E ta purga na cambia Dio su lei e la sia tambe. Ok? Per di quando vi siete purga, insomma, e lei originale non può cambiare. Non può essere nato con lei. Non può essere nato con lei. Perché siete purga na sia,
Yeah, sì, ma anche lei è stata inventata su proprio lei umano. È una parola è tratta di crea algo paende possigi. Si può dire bon den catechismo, con me? Catechismos. Sì, catechismos e mesmo te beaia non dies mandamento non qua guardo cambiare di dos na che te completamente e di quattro tamen non a cambiare. In vez di bisa ricordar il sabato santo, di bisa santificarás las fiestas. A de di dos na ki te, di dos de bisa no adora imagen, do bosaku Roma ta obsesionaku imagen. Que mendi? Dios está puro. A de bisa e di dos bisa ta igreja el mesmo poder di ecacho chiqui e papado. Ok. Eu sei que não me admira Apocalipse 3, Revelação 3, versículo 6, 7, por exemplo. Ok. Agora, você segue. Ele deve dizer assim aqui. Tem um momento aqui, esta informação aqui nos preocupa e desarrolla a profecia. O que nos atrapa, até que aborda uma introdução de tema. Imaginamos, eles. Introdução só. Romana não é nada ainda que me essa aqui também nem vou dizer introdução está quanto coisa assim que desenrolar de tema aqui talvez você não sabia se for de less um semana passado nós tínhamos hopitela para cortar Steven hopitela para cortar pero uac ora vou cabo de ir satisfeito de com seguro vou sa um não vou parar já vamos ver. Guarda, ma io che mi rendo, vado a fare il tema che non si tratta di milagro. Anto, corretto. Oh, sì, o più umano ancora non mi rendo, devi essere buono. Di come se non mi rendo qui, tu mi rendo in Dio, il pueblo. No, anteriore, ta aia cotà, ta aia spirito, ta. Però trovi il diavolo da sesso, di come è noti un verità, anteriore, e ti mescla un tiki verità, denso mentira, pa bocchiere. Yes. Atrás c'è quello che ti bisavo di dire, però ave giusto mi sono no, vai back scrittura, cana come fede e profezia come aduna, ma bossa sì, una amità, del qua una amità operando, qua te mensaje come ti, padone mondo. Ok, Deus di qual nos turta involucrata in GSE, nostra chiere, of no, ma è profezia anche. Se non schiere o non sta parte di te. Ma mi ricordo che è 70 settimane per il pueblo, non esponersi in lì. Mi sono andato back. Sì, è 70 settimane per il pueblo. Se non schiere, ma ne sa che se non schiere, sì o no, a chi dentro io di una messa la pone fino a Picasso. Ok, una messa la 13, come finalmente è 70 settimane da determinare. Pa e pueblo di Dios, ninge tempo i. Ah, vo por la che quiere, vo por la che si chi vo che per 70 si mande per pueblo si. E avete messo un cos, e Dios te usa nos e messo un cos, ma guaco. Ma qui è calda, no? E tu ti ore la qui, Daniel 8:4, la visami 2300 noci me inte, ore e lo ga santo lo guardo. Purificato. Purificato. E sa che di una profezia di tempo, o la imponere sin che. A venire ti opinta, ma sa che è in tempo. A venire è susto in tal dia, è susto in chico, è susto torno. Ok, però è unico profezia, a mio avviso, è profezia, è l'astro profezia, è profezia di mas grande, che ti marrana tempo, da esuni Daniel 8:4. Yes. 2300. Yes. Non ti altra profezia di una con tempo, con fecha. A mi rende. È tutto definito con esattitudine un tempo. Sì, che me lo che non stiamo a che si te chico, evento. Corretto. A mi rende, evento non no sta a che non si dice, Gesù si dice, ora mi si mira, ok, mi venire da maniera del tempo di noi, ora mi va a studia, analizza. E tempo di noi, vado a dire, ok, guarda, mi incontro passando qui, ok, Dios, ora i nostri mesi stanno arrivando fin, che Dios, e se i nostri occhi, però non ti un fece, che tu mi dice, e guarda, a che 2 anni non si arriva fin,
Per il pueblo di Dio, si te ting 70 si man 490 anni, un numero determinato al fin. Ma vedi? Non si tiene ave, per non si tiene evento si. Conosco, mira, e una non sta parà. Ok, wacko. Dus non sta in ding, e sa che dentro il 8, e se uno se lesa voi, just 3, se non se lesa just 4, dambe. Anto te cammina di visa, quanto tempo e visione di sacrificio di tuo Dio lo dura? Mentre con la transgressione, la causa horror, per permettere per tanto il luogo santo come l'esercito guardo trappa. E ma cosa che con i dami romani? Con eigenlijk lo che caccio chiqui a chi guarda, non si può visa gewoon, ai, non si da guardi che caccio chiqui. Nanko nanko nos conosco okay ai mi da adora Dios sine ki avana bo manera e na su manera no e ko ki ta cosa un horror ah e ko ki ta wa e tu ataque contra Dios su plan di salvación si no mes que me e hende no po salva si te den e den e trampa aki ma mi reta per se Dios e ia me hende po sali fur di il sistema di carte chiqui. Ok, ma come? Ma guarda, sa se io vado a darlo un di sabato. Ok, Daniel 8, no? No, chi non? Con il sabato. Non lo puoi perdere, non mi va? No, con niente, un lettura qui. Ok, e te visa. Un lettura qui da doso di Daniel 8, capitolo 8, versicolo 9, te ges 2, te visa nos, chico a motivare la profezia non tan notabile a chi? E te bisa, e for di un di nan, di e quater nan, den qual e imperio griego awardo dividi, non si capisce se voi. Asali un cacio chiqui, e te bisa, for di je, asali un cacio chiqui, di qual accrese hopi den direction sud, den direction pariba, e den direction di terra bonita, qual de pueblo di Dios. E ela crece baitena e ejército di shelu, e si parte di esercito e parte di estrena cai na terra e el attrapa ribanan. Yes. Ok. Dus aqui nana non sta sigi mira e timeline e non sta sigi mira quate poder nan ku tava de domina de che ya pa nos fai un grip de nge profecia pa sa conosti un sigi kana. Yes. Amiret, un grip e ta. Ok. Pa Dios din su amor allaghe con aki pa nos. Pa ave nos no he, nos no falla, pa nos ti grip, nos portiene na algo, wako. Dus tanto asina quella bisa asa contra e comandante di cielo. Pa vomira, con astuto età. Su boca da chiqui, però età. Ah, ma ne bisa plain mar dapper. E a halsa su mes pa ta igual che comandante di esercito. In altre parole, e cacci chiqui aki, stava da guardo dirigì per Satanás mes. Corretto. Ma se te me un caratteristica e ti incone, so di con de Isaías e de Ezequiel, e te visavo de Isaías 4, Ezequiel 28, e te mostravo che il diavolo che era subi vai, más alto che estrella nan di cielo. Yes. Patrón siendo di Dios mes. Yes. Ma mire, ando e cacci chiqui che da si mes un cos. E devi dire, e tambi è la chita sacrificio di tuo Dio fuori di te, e è il luogo di suo santuario a guardo pentà a poco. Sai che è triste, mi romano, genis, mi romano? Gesù den il luogo santissimo, facendo su obra per noi si arriva, ad un uomo che dice di che bo, ta, se menco che Gesù sta si arriva, pensa che c'è. Un uomo fallibile. Fallibile. Un peccador. Vega dor ta si to vare ende bin se ka je pa por don di pika. Ma mire? Fu felo. Obio Cristo. Sì, ria io sa prede si e costa che ta pa non spor bin bei lanta foi sonho e amo bo sa bas ba. Ora ko bas site ki te ko mi de bibi sa pa non spor sali foi Babilonia. Yes. A te parare pa pantai ki. Corretto. Mire? De se beva de visenos che cacci ci a chi a bente in verdata va una svela la prospera sì lo so avete un uopi e ne tabai atras den e cacci e un pastor den e hockey non e fota confessa non pica
Ok. A volta bom e vasati ora archivis ma mi sa si vai che va. Andiamo e va un pari con una televisione pellicola cammina e ne deve confessare perché ha logato un polizia e trasso. E non sa messa, la ben confessava sa mattina un attracco, chico chico. Un polizia e non ti scuceranno. A fe pastor messa di iglesia da bai, la rap, bai con di polizia. Talente bini, ma mi recava di quello bai, che bai marron, chico chico, tap na que sera. Ma mi re. Orbo mi fa le cose da diretto, da tengo bai confessare, poco Dio, demo camera sarà. Giusto, tu repenti convertita, mi sembra che è tanto bello. A volte bomba non sa, e studia a chi nota per condannare, a capo, un membro di iglesia in particolare, a chi, so, tu enti, no, batende innocente di che cocchi. Giusto. Mi ricordo, da quando ti amita cicchi, boianti, ma cicchi, mi dava in base scuola, mi dava da vai in corso, Dr. Martin Luther King, Vorbild, a Ianana Stenrei. Anto di me mi te passa di ancora in misa come in by school. Of di me mi te passa di dilanti per strada. Anto chi te passa, ora mi passa di ancora in misa, se mi vieni di canisce, scolesce, passa di misa in anan, chi te passa, ora mi te mira poco signore, sintà te dilanti con un rosario di Manteresa, cadun gebalanan, c'è rosario. Vatte enne nanku all'anta de co, nanta chiere de co, nanta fil. Dengi co. Ah, è verdad ainda. Sì, non è verdad, però dengi mentire nanta fil, non sa. Nanto per sé, Dio sta signa, non se con che ave. Poi non sporagna e. Non spesa sì, poi non sa che povel, poi non slanta, spierde enne nanki de amor. Ma non sali, fuggi il sistema, poi non può salva. Yes. Ok, e ti visto che sono in un'opico da parte di iglesia anche di qual da gente non sincero di non fe e Dio ti aiuta non passare fuori il sistema anche in maniera bella di visa o di bene e mi attende un altro boss fuori cielo di visa sali fuori di Dio Dio ti chiama che su pueblo di Dio ma non partecipa di su picanan ok e per non ricevi di supplaga non so di conti un vizio di bestia corretto non so se è ieri della Rivelazione 17 capitolo 1 versicolo 1 e conti un vizio di prostituta e bestia e cacci cicchi turde menco di un vizio di bagè right ora da baiende che mi romano che vis e sim ya da nada cammino sa chieda. Questa serie di Jesse, altre settimane. Ok. Ora, note che questa screenshot mi domanda importantissimo na e gigantesco organizzazione religiosa David Dune 4 nombre. Attenti. Daniel 7, 8 e Daniel Mekiko. Cacciu Chiqui. Nice. Dostia su licenza in 2, 3, 4 che te chiamè? Nombre di Pica. In Revelation 3, 1 e 2, e te chiamè a Kiko, e bestia che ta erida, of erida, sorry, e trono di dragon. E trono di dragon. Ma è diavolo di ben dunia su poder mes. Vabbè di ben miro, becchi miro mano. Un becchi diavolo di ben dunia full power. Vacco, suizo, e por contra Dios, però. E potere diabolico di bere in un completo di noti in biramento mas. E se uisi di bere cai, così il sistema non di bere cambia. Ok, Daniel, sorry, Revelation 17, 1-6, e ti chiamè un mujer prostituta. Un'iglesia, altra parola, apostata. No, non si mire romana? Ok, si che va a chinana, ma non si può bere ronta, perché non si ronta a chinana. Se mi ora llega net che non lo sa un come romargen di spedone romano un gnapa ok gnapa potete mira e iglesia aki e assunto di papa non aki lo sa vota e pueblo di Dios mes qua apostata e un par di gesieta
E poi ho visto mes, però fui non a trovare Dio se di un remanente. Yes. Che man, e tempo poi, Dio se di un remanente, no? Yes. Passo va, di come di visi sacchi. Passo, ora con noi bei cana, di che lì, ora su cana fui 4, 6, 7, 7. Potete mi ricordare, e poi ho visto Dio se che da cana, e che te ci so ci corre in 4. Yes. E sì, che va di lanti. Però, den è camminata e di ting desviazione. Então, e tem mesmo a lanta esse sistema papal. Olha nela, drente e tem com isso, como é que é? Que tur é sinhança não babilônico, tur é sinhança, né? Pagano. Pagano. É mulher, e aí, pagano, mescla verdade com mentira, porque ela vira é mulher prostituta. Pero Deus a lanta de banda mesmo, ah? Su pueblo la sigue com esse não fiel. Guarda, tem um par de mais, de tempo de Jesus mesmo. Tem a igreja regular, tá? É saduceio, fariseio, ok? É sanedrim. Pero foi de mês, para esse sistema é apostatar uhum. Pero foi de Deus se chama de Jesus discípulo, tá? A ver? Também foi de Jesus discípulo, Deus se queira cana com a igreja de apóstolo em Éfeso, seguir cana. A ver? Che man sempre by Dio sta sacco un remanente per seguire mantenere la verità nell'aria. Se vai a vedere le lezioni che devi vedere, e se non comprendi questo, un ente mi pensa, Genis, e gli è caccia c'è chi è chi, la giovane e la lanta fu in oer. La lanta fu in oer. E la sigue con un sistema che da te. Va bene? Per non se vai qui. E non se vai mostrare anche storicamente e biblicamente de lesson que deve vir. Ok. Deus é organização religiosa aqui, da bente verdade, bom na sua vida. Ela traga o buraco na verdade de Deus. Nem qual ano e cubo conhece a vontade de Deus da série maquico. É direita do de e buraco. Yes. E se é 58 dias 2, é direita do. Vá que devisa. E bom mês rende na lotra e rio na antigo de novo. Lo volante è fondato in antico, ok? E lo guardo in macchico, e sono da dreccia e chibra di muraia. Mm-hmm. E sono da dreccia e caiano una gente por viva. Mm-hmm. Che me, se mi rivamo da samente, dreccia coi becchi bonan, da sini non sti quasi, dreccia verità becchi. Ah, Spirito Santo da siede in nos. Amen. E c'è verdade, perché playstre con io si neanche back. Vedi? Questo è mandamento non por cambia. Yes. Il sistema a attacca il tempo e la attacca e lei. La curva non si cambia del tempo e del lei. Però ave Dio si dice no. E il pueblo ti dreccia back il tempo e il pueblo ti pone back e lei. E sta parte di me ti un subi vai alto back. Perché non è nato strano ora che vuoi mira con tanta predica e mensaje corretto come si vuole predicare. Non no pensa che è niente un CD che pega non è che da ripetere messo un coso. No, è qualche mensaje che ti chiega. E ti chiega che mi dici buon mestre scucce, buon mestre ora scucce che vuoi comprendere che ti chiega la banda anche. Pa botambe tocca parte di bira e stanco da dreccia e cammina nan back qua guardo che braia, buraco na muraia. Yeah. Verdade che man, dos mesi to un pueblo puta lanta e bandera de verdade. Si Bible bisabu, que cacho chiquito a bente verdade bo, ora que bo comprende essa aqui, bo tinko toca parte de pueblo o que ta reconstruir com si be. So yeah. Dios ta be usa nos como instrumento nan pa hasia voluntade de ei. Reconstruir que man, la gana yamabu kiko kunanke, pero Jesus a yamabu ku un propósito, de propósito te sé. Yes. Iba su mensaje. Correcto. Ahora, no solamente den ese, pero también den nos estilo de vida. Mire, pues son va equibrado y mora corabón. Sin justicia de Cristo. No sé qué remenco. Mm-hmm. Pero el mundo tiene que mirar equibrado trecha. Hasta de nos vida, não. Nice. E que tava tá assim, né? Tem um buraco dentro do caráter.
Però Dio come è alfarero a ricevere anche la tappa buraco, la playstre del mio carattere, o mi te completo, o Cristo Gesù sta governando di mia vita. Amen. Tanto di parola come di hechos. Amen. Che dice back e buraco, e che dice immagine, è la sua immagine, e che dice back per riflettere di noi. Mire? All right. E a venuti non si arriva a chi nana di LS. Ok? Cammina nos a revisare un party. Però bon, di certo con la nostra bulla non ti chiede, devi con la nostra bimbe a arrivare. Ok? Dio sa venuti e idee ta con la nostra bella orazione, miro margenis. Ma Dio può aiutarnos e ora e, ma non porta esnan a ieri la nostra visa, ma Dio aiutarnos per la nostra psichico. Pa nostra ready pa non sale fo predica andami aqui mandami però ave nostro bei aia di alcune chiamata cammina nos not solamente by e fo predica gis per predica sino nostro by lei dreccia back mania tava da ta original vedi dos nosti un messaggio fa predica. So, ieri non so sali bai, se non so sali bai, ieri non so bai sin mensaje. No. Però ave non so sali bai, che mensaje? Ieri estava solamente disponibilità, Dios quiera sa. Non sto disponibile. Però ave non so bai per dreccia e chibrade e muraia. Non so vaca venoci, quanto di nos da deseja e sei. Ah, se você não tem o conhecimento, não tem nada. Se você quer ler, e não souber ampliar mais, o que você tem que quebrar de uma muralha? Sim, tic-tic, nós estamos ampliando de ler, tic-tic, nós estamos compreendendo o evento não profético e parte que não complicava de história. Então, começa também a mirar para comprovar, para você escutar a verdade, que você tanto era. Naturalmente, você também toca parte de povo que também segue predicar a mensagem aqui na outra. Yes, correto, correto. Se você não trova, não tem um mensagem, não é para broma com ele, sino para predicar. Correto. Mira, Deus não me estende para broma, porque o povo do passado, a vista da nossa povo, não é tão orgulhoso de simplesmente estar povo de Deus, mas finalmente é verdade, me está te fazendo. O trabalho que não me traga assim, como povo de Deus, não é assim. Dios es vano de estar orgulloso de algo que en el que no está haciendo botarreja como tú lo haces. A mí me poco la que nos dice un chef o dice me está orgulloso de estar chef de ese drive aquí pero no está haciendo su trabajo como chef. Yes. Tanto mal. Yes. Dios es de un hard time, él dice Pedro de aquí, va a predicar evangelio, no es algo no tu Dios, pero Dios me está trajo Pedro por mí. Abisete neki e endi mita marsete vanno da ti un orgoglio tenalte ya. Da udio so salvo no ave turco chiede dei messaggi abisete da salvo. Amen. Ave no ci tiro mano da riadi po bisso signor portami non sa opio Dios per ti che comisa a chi mi che compartie. Amen. Mi chieta e sungo da dreccia e chi brade in muraia, sungo da se cammina street. Se vuoi un di non ave noci, la che non sa, non si deve essere pavo. Io non si deve essere pavo, non si deve essere pavo. Amen, amen, amen. Ok. Se mira, ero umano a rispondere, non che, miro margine, se non si deve essere. Sì, non si deve essere. Donella, Dun, Clary, Lenny, Sislinda, me nostra mira, ok? Carla Martes, Jenny, Churna, Turesena, nostra mira, cu, sayonara, tambe, apidi, e tambe, che, mirumanan, chiere, eichela, mirumar genis, agnesta, me da pidi, mirumar genis, me da chiere, ya va sama kumisa kun les sigun nostre bewak sigun ora nostre destra ya bai anto idee ta ta me pa nostra mas disciplan mhm no sa kuma kumisa kun ya kava pero me tingo vole
reactiveerbek ta e parti che mi ospeduna romano opportunità patrese parti. Nostra forte zover non si llega su di com nos mester por iudi romano antambe panan por gana e conf panan haia e confianza panan tambe por sali con forza predica corretto. Este es el que nos me está haciendo, sí. formando discípulos, que me han dicho, verdadero discípulo de Jesús. Sí. O también por comprender el tema aquí, que explica, y anda tu rende, pues explica, bom, pero lo que hubo tín, y Dios te usaba con él. Correcto, ya es un don, no anda tu rende, tiene un don, pero todo, pues explica algo, bote y en todo, comprende, y tiene razón. Correto. A Xisa tira son, ele bisa un copero verdade. Ok? Camina Xisa pega, ele bisa tracar. Vai se que era genes, vai se que papo, vai se que a qualquer ser humano. A mire? Ok, nós mira, Chati também, Heiber também, a bisa e que Yuda, a fe também que trece e que é muralha quebra. Ok. Se pareça. Se pareça, mira humana, nós vamos para os cabeças. Tada de amor, avenoci, boa palavra, agora o trecer através de estúdio aqui. Nós mira, Senhor, com esse sistema aqui está canando. Nós mira, linha profética. Senhor, nós mira, que tem uma razão de combadunia, Senhor. Para haver, nós tem um grip, nós tem algo para walk back e vice-verdade. Bacana com o povo de inteira profecia de 2300. Ayana. E o que nos está a ver? Que mensagem que o que a fe Gênesis? E Senhor, assim nos mira. Quem nos está? A quem vai chamar? Qual é a mensagem que nós temos que predicar a ver? Senhor, apesar do que o Bíblia nos deu a revelação de Jesus, versículo 9, o diabo ganha o inteiro mundo. Mas Senhor, Babisa de Mateo 24, mira, ma non gaia vosso. E Babisa lo manda spirito di verità, che lo guia nos den, tur e verità. Che me ave noci, a pesar di tanto ingaia nan cutin, ma ti un pueblo, che ta restaura e verità nan aki. Amen. E ave giude nostra parte di pueblo aki. E si nostra parte di giacava, giude nos proclama e verdad nan aki. Se io non si iglesia nan abira da sinta opi, nan abira statico, nan aki da parà. Però Signor, avevo te chiamo non spata un iglesia movibile, un iglesia che può sali trese verdad nan aki na luz. Okay. Evangelismo, predicamento online, personal, selan, Signor, tur maniera, flyer, congutar, Senhor, a boquepe mensagem chega, via book, panflet, por maneira, Senhor, nós me se trapavo. Tata, sende back e candela aqui de nós. Dona nosso Espírito Santo, para nós por sende na candela para Cristo Jesus, predicando o Evangelho de dia e de noite, Senhor. Danke, Deus, Tata, e romano, tur a pidi, in natura vise nan tambi che iura drece e chibra di muraia. Nan tambi che drece cammina, Signor. Asile rechberg. Danke, Tata Santo. Ma mira tur e peticiona aki. Ta avo sopra se non possibile de nos. Nos te pidi a venoci di nel nome di Boiusti, ma Cristo Jesus. Amen. Amen. Amen, amen. Blessings. Corazón, mi brother. Sure. Bueno, agora toca a parte, Steven, que a mim não está a abrir espaço para perguntas, se a humana ainda tem pergunta. Okay. A nós te trata de ter um tico artigo, yes. É dizer, para a humana que está tem pergunta, ou queira comentar algo com nós, o Mike não está a abrir agora aqui, o a humana por comentar essa que não com nós. Estava a ter pergunta? Sì, a Pini. Sì, mi romano. Sì.
Sì, mi sta proprio contento quello che stivo a proprio ore. Insomma, non smettere di dire verità, verità, per non sposare, per non sporcare la pena. Verdatamente. Antotamente mi avvisa con Mainta de Mardugavo a noce, ma c'è di a noce mi andò a dormire a noce, mi è un tiki soia ma pure l'anta. Un tiki soia ma l'anta, mi da massa l'anta come da un assunto. E mi mente, mi da tendo un po' di sami rivelazione di scelte. Antotamente mi avvisa, a iera Steven Tatin, a Biden e rivelazione di scelte, a mi da e la visa a... di è protestuta di è protestuta Steve a papà di G a iera è sinta arriva è bestia Steve a papà un par di G un par di tanto despes ora con Maniele e non bisogna andare e cosa è oh sorry Roma è mai casera sì solamente sì. Matteo de revelation 17. Anto ma vai rese, ma vai studia da dingeme di essa sunaki Steve Apapia DJ ayera conos. Di e cacho chiquito. Anto di e bestia. Anto ora mi da sida, ma resa ma vai na verse 8, Revelation 17 verse 8. Anto mi quero punto Archimedes, no? Da che ora esaki da soso di. E bestia cubo amira tabata e nota e ta cerca di sali o di abismo e di bai na destruzione. E esnan cuta biba riba terra kende na number no awardo scribiden e buki di vida desde e fundacion di mundo. Lo queda assombra ora na mira e bestia cu e tabata i nota i lobini antomi tabisa aki ku esunanku na number no awardu skipi kemendi e santo nandi signor nota bad mira e bestia moosa ki con pregunta ta meu irmão e pregunta ta ku e santo na bosa esunanku da esunanku nota awardu skipi den e buki que sneta bai perdi kemendi e santo na nota de mira bestia moça aqui que vende é sunanco da vai perdi com nota de ebook escrevi de vida da nada de mira bestia moça aqui ok bem da papa que não de bestia de verdade sim a o é bestia que da literal tá bestia moça que maneira para você sim tá satanás tá é bestia moça isso aqui tá literalmente. Sì. Se ti pregunta. Sì. Passo e ta papia tambe di e prostituta che nanga da bin eigle quanta mirando certo costando in vision. Io sto mostrando. Sì. Anto non sto un bel waka war u bevel da chi quello che cu Juan mira den vision ta rappresenta. Passo versicolo 8. E ta papia tor di un bestia che ta sali fuori di abismo. Sì. Ok? Allora, ora che pisa è bestia a chi? Se non lesa, se non male lesa versicolo 3, ta me ta papia di un bestia. Sì. C'è bestia e la binta re, la ta acaba nel versicolo 8. Se non smacchi, che ta pisa nel versicolo 3? E ele arribava-me de espírito de um deserto. E minha mira, uma cidade arriba, um bestia color escarlata. E ele não abanava de blasfêmia. E estava com sete cabeças e dez cachos. Sim, seguindo sete, oito. E a mulher estava vestida na púrpura escarlata. E adornada com ouro, pedra preciosa e perla. E den sumang etaba ti un copa di oro yendi abominación nan e den e costa impuro e si immoralidad. E na sufrenta etaba ti na sufrenta taba ti un nombre skibi un ministerio. Un gran Babilonia mama di prostituta nan di e abominación nan di terra. E mi amira un mue burachi di e sangre di e santo nan
e di e sangre di e testigo di Jesus. E ora mi ammira, mi re, mi acheda masha assombra. E anche dan abissami, a chi che pota acheda assombra. Lo mi contavo e misterio di emue, e di ebesia, puta carghe, qual ting e siete cabesna e di escacciuna. E ebesia cubo ammira, tabata e nota, e ta cerca di sali po' di abismo, e den bai na disierto, na direccion, abismo e de bai na direccion. E esnanco da biba, ribatera, kende na nombar na, no awardo scrivi, e buchi di vida, e si fondacion di mondo. Lo che da assombra, e ora nan mire e bestia, cu e tabata e nota e lo bin. Ok. A onde vai compreender que o Juan amira que nana. Passou versículo 3 tor nossa lesa, o etapisa ela mira um mue sinta ribombeste color escarlata. Ok? Sim. Yen de nombre nan de blasfêmia. E tava da tem 7 cabeças e 10 cacho. Sim. Quem segundo a Bíblia é profecia que é cumprida com ele, Stephen? Ei, o peixe, bem back. Ele dá o álcool com qualquer mendi. O peixe, você vai pegar no dia, o peixe com o dia escacho. Já, é de revelação de 7 que não é. Ok. Sim, mas aqui não vou ter o peixe, de revelação de 7, me dá a volta que a irmã não é. Mi sta pensando che hermano visto questo e parti è che la è un bestia literale e te non si va piano che tu vai nel sistema romano corretto okay. Il regno di Europa fu okay. Di dentro il sistema che lo lambda un caccio chiqui se ancora può la imponersi neghi se qui è Daniele oi Daniele 7 se qui è Daniele 8 aqui não se que a revelação de 7, mas aqui está passando o mesmo sistema, a revelação de 3 também, o mesmo sistema, mas está aqui cada vez de um outro ângulo. A Miranda, eu sei de revelação, sorry, de Daniel 7, pode outro bestia mencionar, com Daniel 8. A Miranda, eu estou mostrando o que é o cacho aqui de turbando da beisa com ele. Ma mire, tu devi sapere la relazione di stress con il diavolo, ma non stai vedendo il potere. Ma è così, sì, ma non devi sapere la relazione di stress. Che me, e caccio qui, è quello che mi ti chiede, e lo qual gruma appunto, ora tamme, lì, se ora, e sono con ta, e lo ta, e di dos, con tiro sei, non mi ti chiede sei, da buon, è quello che non sede, non so vedere sede un tema. Eigenlijk, we zullen deze dan met een doos applicatie. Die hebben we gezegd, oké, okay, de papa actual, de laatste papa, dat is het type die ik heb. Maar we denken dat er eigenlijk toch veel scriptuur bij een riva kan zijn. Maar we zullen nu bijzelen en porten eigenlijk biblico. Ik denk dat we bij een riva zijn. E parte di ta e lo ta e messo lo ta e di oggi culture tipo di conai questo vincolo è di un studio eigenlijk in deck eigenlijk insomma ya tin dos ma mi messo scuce dos tipo di explicazione rondo oggi saki richiede patre sele comprendivo il mio non papier ma di un studio ok però da papiando sì. È un sistema. È che le si può analizzare versicolo 3, versicolo 7, versicolo 8. Okay. E non Juan sta menzionando è che le di emesso un bestia. Di con passo versicolo 3 da BC e mi ammira un esintaribo un bestia. Ando versicolo 8. E deve ser, anche deve ser o, e bestia cubo a mira. Qual yes. A palavra ata passado? Yes. No? Sim. Sí. E aí que lê, Juan, ora cubo nesse versículo 3, na Juan aqui não, e bestia, tá denso, den estado
che tabata ta. Sì. La profeta Bissena, versicolo 8, cubo amira, cubo amira, tabata ta e nota. Che ben, botin un explicación aqui nan di passato e presente o futuro. Yes. Yes. Però papiano je messo un bestia. Sì, sì, yes, è mio bestia. Messo un potere. Sì. Noto altro. Ma è profezia da cava che bestia ha che ti un vizio rivage. Ah, vero? E ti un vizio rivage che me è nota nando altro, Dios te vai dicto sentenze rivage. Assim na mês. Tabata tinha mais pergunta ou comentário? Não tá tendo nenhuma pergunta mais? Ana, quer avisar algo? Sim. Mas é que lê a expressão que repeti na final de e novo de revelação de Jesus, de Jesus, também que foi me rendo, e tá identificar o periodo di e bestia tabata cu è un di Roma pagano ante il periodo den qua e nota cu e ta entreveni brevemente che mendi cu ora cu papa pio tabata tei na poder e la vordu herida e mata te sei che me e tabata e nota. Ma come dire, lavoro e ridai, lavoro ma che ma un tempo è stata tenuta a potere, despe e cova e fria. Anto despe se da pensi che nana, anto la fine di persecuzione pagana e comienzo di persecuzione papana. Anto de e periodo e età cu e Roma papal, anto otro anta assi equivalente e periodo de qua cu età cu è representado pa e bestia e è sette cabezna. Ok. Mi te che è versicolo anche, sì, questo è il che botin basta con i studi, che non? Non studiamo, non si può comprendere. Sì, botin bastante con i studi, che non? È che metti un less in anan, però non stiamo qui vai llega na je, so nos tem que explicar para mim que nos vai chegar aqui na ano completo. Então, nos vez é que 2003 em aia, né, também. Se não, tá leas, que tu vai. Mas tem cabeça um, então. Sim, que outro, yes. Ok, nos tem Zoom, gebruiker. Tu quer avisar algo? Ivan. Sim. Me dá para querer avisar algo, pelo menos é ela com fraco. Dor corribe é o qual que a senhora pediu para o aí. Então, dor com a Bruna Reis, a Puntra, deu cita literal, está a besta, está a ser, não? Na Kiko, a besta, é a voz reconhecida. Kiko está o carácter, é a escola. Kiko está o qual que o sistema de Roma, a Hassi, cuta, bira, visível, com nós por, põe ele paralelo, banda de Bíblia, se nos vacna é, geschiedenis. Ok, me quero compreender a pergunta bom. Dus, Kiko é versículo com nossa cabeleza aqui. Desculpa, Roma, papal. Kiko é paralelo com a Bíblia. Se me compreender a pergunta bom. Característica não pode usar. Com a bestia, então com a bestia. Assim não é que vai. Também vai para mostrar que tem Roma, papal. Aha, okay. Yes. Okay. Yes. Yes, senhor, para compreender, está de com e nota literal. Que é eigenlijk é eigenschappen, né? É característica de e bestia aqui. Juist. Tem algo que não passou. Agora que o Daniela é a visão de e bestia, e visão é, está a explicar a característica da cabeça que bestia tem. Então, você mira que tem gente de joias, e tem pai escalada, tá? Então, esse aí tá na boca de conhecer e bestia e tá revelando, tá danificar e Roma papá. Que me sente é característica de e bestia. Sim, mas tem mais característica. A nome do Narumayer, agora nossa touch na Enkelec, Reiba de Bisa, tem Daniel 7, 21, 25, por exemplo, que e bestia aqui tá vai trata de cambia lei e tempo na. Ok? E também é bestia lo persegui e santo nan
e lo vence na Bible de Bisa. Esse sir, ele persegue e ele mata. Não sabe de história, Roma, Império Romano, Roma Papal, não mata por lo menos 90 milhões de cristãos. Não estava seguindo o dogma, a lei. Então, característica direta. Não sabe também que ele é de quatro reinados, por sombra, depois de. Depois que a Grécia estava na mão do Império Romano, depois do Império Romano, ele dividiu em 10 nações de Europa, com queda com Roma, que tu vai, que é o Império Romano, Roma Pagano, Roma Papal, Igreja Católica Apostólica Romana. Que é a característica que direto da guarda descrevi como é bestia. Dá-me uma coisa mais, me pode dar, o Bíblia diz também que o papi é a palavra não blasfemo. A palavra não blasfemo é que ele está, segundo a Bíblia, está trata de bíblia que é por perdonar picar. Então, para a Bíblia é coisa da blasfêmia. Então, a Bíblia está dizendo e a história está comprovê e o que está presente, o que não está assim, está comprovê para o não está bíblia que não pode perdonar picar. Quando vai dar um rock chiquito, bota 30 confessar o pecado, e o sacerdote te avisava que o pecado assolve. Que mande vai o pecado na hora do perdonar. Tá Deus só por perdonar o pecado. Não é isso? A Bíblia te avisa também que ele tem autoridade também que ele te avisa que ele é vicário de Jesus. Ah? Então, segundo a Bíblia, o Espírito Santo tá é representante de Jesus riba mundo. Pero segundo o poder aqui, é o vicário de Cristo. E é o autonominado mesmo também como Deus. Argenis, brother, me propisa algo, me quero pôr algo mais acerca que também é assim. Sim, me tem mais. Seguro. Bíblia também diz também que na 25, que o papo é contra o Altíssimo. E o persegui o santo não de Altíssimo. E o purba de assim, cambio de tempo não, e de lei. E é santo não, o guardo entregado em sua mão para um tempo, tempo não imitar de um tempo. Yes. Esse é 1260 anos que lá assim, tu reconhece que nós estamos mencionando aqui, de período de tempo. Mas tu logo como mencionar, perseguir santo não, mata não, trata de cambiar lei, que tu reconhece, tá bem, é lapso de tempo, ele assim, de 538 para 1798. Pero é mais bonita, tá? No 26, tu diz, mas é corte lo cinta para juzgar. E seu domínio no mundo quitar, eliminar e destruir para sempre. Aham, correto. Vai, Vorbel, me tem um... Aí que me mestre projetei para humana, pero me tem um documento me delante aqui, Nana. Na minha primeira câmera para o Wake. Me dá o Wake, me vou pôr nele dentro não, vou pôr o Wake, ó. Não pôr o Wake. Pero, em todo caso, o documento que me tem aqui, vou pôr o Google e vou ter aí também. É da pista, por exemplo, o que o católico, sacerdote, nesta pista de Roma. Por exemplo, essa aqui, vou ter aí de Enciclopédia Católica, tomo 3, página 139, Art Papa. Você quer ter como essa pista? A mim, esse Papa, esta pista assim aqui. El Papa es tan grande, escucha bien, dignidad, de tan grande dignidad y ensalzado que no es un simple hombre, sino, escucha bien, como si fuese Dios, el vicario de Dios. Vamos a ver que ven, esta pisa, Papa nota, no, el Papa es de tan grande dignidad que el Papa tiene una dignidad así na grande exalta que nota un simple gente según lo que cunanta visa de Papa esta visa está como si fuera Dios esta es vicario de Dios ¿va qué? Otro camino esta visa el Papa es como si fuese Dios en la tierra solo soberano de los fieles de Cristo, principal de reyes y señor de señores.
Masa bawa te bisa. Ok, te bisa. Papa ta como si fuera Dios riba mundo. Es un único que ta soberano. Waka ki. Si bom mira bom no. Ni un hende po pon un dedo riba Francisco pa sere. Ni un hende. Mirumana. Pa e cospe titulo ku etin. Pa so segunan è un rende, è un ombre infallibile. Segundo. Ma come vede? A o Bible la pista con la adelantar. Di antemano, Dios avisa e costan aqui. Quem é persona aqui tá? Romano, tá pensando. Qual é a característica? Me sabe que Romano aí isso contesta. Romano via lenda. E carácter e característica não? Sim, sí, mas ele é mais claro. Eu dei ele que ajuda a gente. Tremendo. Ok. Romano, me pode avisar algo sobre o pida caminho, Romano, avisa que não é para pôr de ribaje. Talvez o senhor me esteja incumbindo para acabar com o pida aqui. Correto. Yes. Pensei, Bíblia, te avisa que o trabalho tem grande poder. Com nenhum ainda não pode atender com isso, não Deus mesmo. Tá pensei, Bíblia, tá pensando que a hora que vem, é de destruir seu reino, é também chamando, não com mandio, é de ficar com Deus tá atender que poder. Deus só pode atender que poder. Sim? Ok. Tá te mostrando um mango, quer avisar algo? Ou tá te pergunta? Romano, hai per appuntare in chat un tacco a texto, siccome nel momento che la puntata stava over di Revelation 17, mi sa qua, Romano si necca a papi d'over, per noi non attende, però mi sa qua, versicolo mas non, siccome da scede la puntata. Sì, Romano, hai per toccare qui il nostro papi, con il nostro bici text? Sì, è stata 17 di 3 e 8, Revelation 17, vers 3 e 8. Sì, ma scrive il texto. Ma guarda, buon buon tico, non so papi, sì. Ok, vai, ma scrive il texto, capo. Sì, ma scrive il texto. Tremendo. E sa, chi ti avvisa, il Papa è chiamato Santissimo perché si presume che legittimamente lo è. Solo él è santo. Imaginaburu, ma. Imaginaburu. Ele è santo. E tu pensa, solo il Papa merece essere chiamato Santissimo perché unicamente él es el vicario representante de Cristo, sí, manantial, fuente y plenitud de toda santidad. Imaginabo. Oh, picurashi. Solamente é da santo, segundo, que mendi, nada pensa, e Papa está vado chamar, é um de mais santo para sombra, e está presumir, legitimamente, é es un santo. Uh-huh. Entonces solamente está santo. Que men solamente Papa merece de guardo llamar santo vos so, esto dice que está el vicario de Jesús, está representante de Cristo. Uh-huh. Imagina, pero está no mes está santo. Está santo de vista de diablo y nada santo. Correcto. Así no mes. A ver si. Si no mes, mi hermano. No conocía el nombre y santo no. Pero bueno. Es finis. ¿Ablir? Me toca hacer esto, no es que es santo de su cuota, no es que es de pobre. Mucho pobre, y a mí te miro en África ya. Bueno, no ayuda a OPN, sí, ¿vos sabes? En Taco Bar, que tú miras la historia, no a Iglesia Católica ayuda a OPN, pero te digo, yo te digo, no. Di con non a tratta di usa e capa di uda OPN e passo non mata OPN. Anto pa dreccia lo che con assi e mon po dreccia jamás, ma so storia mon po forvedere, non a tratta di uda OPN. Ma comprende? Anto ta per sei, brother, sei tambe. Sei tambe, na purba di elimina hope di non e documento non cotture cos non e quiere que no eliminar tu cosa, pero todo Dios alaga algún día no todo que era tu visa que era válido que ende por mira es malo no con nada para estar ya es y nada para desgracia hope y ende también
sexualmente sexualmente tenda è to so dopo camminda però nanta master densi poco di me sa descubrì un kelder ai nana Roma camminè papa nanta viva un masha o piscalet mes se andata tenne relazione cu e ene nan che mucha nan so obi giscalet nanta curpa nan partiku che mambo sa cu to mucha nanta tata tanta nanta tala nanta mata nan ibo tambe baby na nata tiene relación que su orna anto pone na ora es una nata que nos condi que barica boche paña grande ori una nace nata cuena y chame ala ganan steak muribo y ya es la cosa ahora hay un cosa sin en el hospital se deliza en el hospital y van a la camina de ellos en el coro ok no va que testimonio dices que buona notte, perché potrò cosa, no? Potrò chiedere a te in cattolico, so cosa ti passa? A me ti chiedere che ti passa tutta minda. Però cattolico, ma tanto, verdade, quando devo stare a Roma, con papa non ti abusa, con tutte le priste non ti abusa, devo ciompa, non. Però da dentro la religione, ti è cose, ti è diavolo, non ronda. Quer dire, un ta cattolico, so. Bobo va cattolico, potrai ta mas tanto. Però da tur caminda tin e cosnai o pi pastor di tal iglesia di tal tabu sa di ende dang te mucha nang clop clop ma di ma ta mi sam ta wori ta me argenis nan ti un lei te puta ta me m e cristian nei e papa nei ti un lei te bone wa ki dogma di fe silbato Argenis tiene de cosi. No, irmão, para que te tem um tipo de lei também bem. Deus guarda nós protegermos por sua lei, não de bem que está contra a lei não de Deus. Sim, pero essa aqui está estranho, porque a você é pastor na tinha casa. O pastor na minha casa. Argenis. Sim, irmão. Você não maneira, se bom ir, é porque a maneira é amada de saborei. Certo con nanta passa turca mia nampo passa però de un scalo pechiquito ne otro nampo saricon passo bra di con inglese cattolica sobresalì de e assunta qui cutatien coscondi passo bra den essa na nota bata na nota in nan cutatien ma di casa e mendi tappa emotivo e nan a diabol a drenta me mendi nan e pone con así bendita hopi cosco portate in turno ni sale na cla yes yes anto que de otra iglesia nan boda business ne ki okay ta pasa manera sporadis que me di nota na un escala grande sina e correcto. Manera ela pasa de iglesia católico chaiva si no me pregunta en saco mi pastie sí seguro Ya sì, ma nel nostro studio e las ofo di Papa Kukosnagi, però ora mi tiene un'altra domanda. Da chi co abbai robes del tempo di Martin Luther? Cinque anni. Prome ya bisogna da terza di 1844. Prome con 1844 tanto. Chi co abbai robes e nana? Con chi ta romano su pregunta precisa? Sì, per sombra sa papia di papa Kukosnei di papa di Roma, però è tempo di Martin Luther, sa cu romanti e buchi di Martin Luther di ya ta ti un buchi con la saga 2017. Antombra 500 ai después de Luther, Kiko abai robes e nana. Está Roma comprende a pregunta? Sim, bom, é que a diferente coisa passa, tá pensando me que compreender Roma, preciso que passa com Luther, of de com Luther a rebeldia, of lanta, of me que compreender preciso que Roma, Steve, me saco aba compreender a pregunta? Hermana da papa de e-book de 500 aia com Sim, e-book chiquito conosco, tem conosco a parte dentro da igreja, né? E folheto chiquito é de 40 páginas, de 7 papa de gente. Yeah. E-book sim, mas me tinha assim. Ah, mas não lê esse e-book ainda. Não, lê esse, não, mas me tinha assim.
Però è che potrebbe essere in conflitto dello siglo stampe. È un ticket di great controversy, però ma è un samovato in cicchito. È che la grobes, no, cosa va? Tiro. Ah, ma è cattolico. Ma è per di mes e la ora la mire lo qualgo sta passando. Reforma. Sì, io rei e la protesta contro, perché è il movimento protestante la comincia in Asia. Come è? La comincia. Sì, la comincia a protestare contro di che cosa non vuole tomare lo gai dei sistemi. Come è? Non comprende il romanzo, pregunta. Tampoco non comprende di react, di react. Non comprende di react. No, per sombra è buchita papia over di lute. Anto è da Fabio over di chemico e protest di e Cristo che forse ne sta bene sempre e hermana che men ora è 90 tu sai che la clavana è murata e porta di iglesia cattolica no ben cinque tesi romanda che credete se è da parlando che parte è nana who awoke na e protestando a join back junto con la iglesia cattolica che men e protest pa nan anto e protesta acaba per e book che men che no acaba so atan na a bai tu ma emesun lifestyle con anto per thing antes de cattolico back te ba so che sei hermana che signore che men e tabisa e tatri e pezzi che se show anto Roma nota vada che ba cabes ba e performance nan in our the persigi anto e tabisa na Atlanta na Atlanta contro di e performance anto e book nan e bible nan na aqui ma hobby buki pa ehin na no sa e verdad no correcto anto ese ita ya anto asina mesu ora ku en na ki asigi pero lamentablemente ku na aqui ma ehin na ki tambe bibu no pa e reforma pa e reforma ku nan nan alanta no ku na no tava ta de acuerdo ku papa su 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 vista no fu eta tu emes como así emes como Dios sí pasó mal es historia na na ves tú de Bible anto ahora con na ves tú de Bible na ah ya sa tú recostan cu barbón cu iglesia católica que nada te imagines Bible anto na a manera es un compilación de catecismos anto e constan de catechismo non da ta maniera bebe ta papa di ji anto ta pesei en anqua be studi bible pro me maniera ture va dance na ture na qua be studi e bible des conti di mesora ku abina e parte di Luther una on de actur e constan ku tava ta bairo bes ora bon pa poronene su pica bo mesera en na mesera su trap misa di quanto tre riva na rudia e confessamento tambe con antin ku ta ne va ye da cora bo 90 pico cos na onde pe di na inquisición tu reconai ya purgatorio tur es orde conai awar onde din e ku inglês católico tava assim ele não com nota tava correto tá pensando no piscando também já está pensando o piscando o robô sonanta tá bende salva já então des tá pensei mesmo não tem tá pensando nanta tá mata ele não posso nanta vai contra disso sim já se pero tá já mar maneira é uma tabela 2005 ora com abini e parte desco na ve pedi perdão desco angla que reform e protestante angla da libo stat mas pessoa o autoria ve pedi papa por no papa para paus perdão
Ja, Kiko nang Kiko bij Robes. Ja, is het een vraagteken? Ja, te keren. También profecía está cumpliendo, a cumplir el den también. Pa sobra. Es nit makkelijk pa nos en todo, pa nos, vista humano, pa vista Kiko Abairobes y nana. Men, pa Kiko luto su trabajo, te va a tanto, tu otro performance. Una word matar, ya. Ok, gracias. Antes, me te quiero apuntar algo. Antes, nos tu re a catequismos a escuela. Of the end of Zoom, no, a catechismus. I mean, see, I a catechismus of school, pero yes, not a sempre la queda, so that no, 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 Anto, ya, natwa, ek het a uniko ku bota bata san, to tempo ma vez ko aina dat in nonnen. Ku no sta bata san, te katechismus, te uniko kos kos din. Si, aina dat in nonnen tam na sko, tempo mit a vez ko. A mi tam a katechismus na sko. Por sko, di ba mundo ta tin katechismus. Da despues da bin tal buki, da bin kiko, ena na bin sin amako. Pero nos tura alanta, mi que me han dicho, nos que grande aquí, alanta con catechismos. Ahora aquí tanto, yen buque, otro sale ahora aquí, de tanto cos, pero antes que haya esta catechismos, esta demanda. Vamos a cantar con catechismos, pero esta para demanda, todo. Con nos está para pasar algo de Dios, para sotar catechismos, está avisando nos, que entra Dios, que tú recosas. Sim, sí, bom, bom, por favor, outro tampouco, sim, sí. Bom, bom, outro um book de como passou, nós temos que compreender, 1200, um milênio e pico, ainda na que está na poder, que está na poder, na mata, na perseguir, na está drenta casco, e bom, Bible, baico, né, então, é que, tem tempo de minha mama com minha velha ainda, porque minha velha está contando nós com, e sacerdote na tata bimbo casco bom, com na mira Bible mal parado em bocas na que vai com ele. Passou bom, não tem mais de tim Bible. Tá pensei em inglês na latim, tá pra tata guardo tenê sirbiche antes do turene da bisa, amém, vai cas. Bom, não por favor, passou bom, geração anterior, tá é quase na lanta binta aí, não? Ora, Bible bisa que é perseguição a bim terminar na 1798, da 18 pico quase via riba mi rumaran. Anto algun di nos mi tata mes anase na 1934, que mento un tempo, un pari tempo promeni ta tim persecution. Mas si nos conta bon ora ki persecution da 200 pico anya, ongever nos ta de un pausa di persecution ka stop aki. O tim comprende ku tur e descendiente nan prome ku nos. Nos vor olders nan e, te cosa in anya. Un tata tin otro. Nace na 1898, mi vela nace, pero ela morre bai com 97 anos, com o bebo na espanhol, você não está venezolana, com o bebo na espanhol, nunca eu ainda quero que o bebo fizesse, não. Pero ela nasce na 1898. A homem sabe que estava na corção, não estava aqui da bebo, foi ainda. Não, não. Amor, é isso logo, tudo caminha. Mi vela, o bebo não foi, não. Espanhol. Tur camina con aya e mogul kait pa siele na siele. Anto leva ele volve pasa trobe, po sobra. No tin nara no vai solo e tur cos pa pasa de grod conflict e tamu strabo tami. Ela kwan ku no sa resa tu das na erra de grod conflict e tu sabu ku de nos tempo e de pasa no erra danda. Também tem de voar salvar, para não ganhar, é verdade. Correto. Tem escondi, para o catechismo estava, já é um pida para ter nebo dom, pero segundo, você sabe, está a roupa de senhor, acaba, não está a nada. Para você mesmo, está em bebo, é catechismo, para ganhar, claro, acaba. Amém. Já é isso.
Porque es un nuevo nuevo tema, es fácil, ¿no? Sí, sí. Siento tal vez, sí, no, Romana, sorry, genial, que me han dicho, a mí de que recuerdo, si no se emojo, que quien con emojo, que de ahí a Juan, van de otra vertaling de Bible, compré, para bocina, peche, para su banana, pone también online, o pide, nueva vertaling, ¿no? Ando, o pide, también, porque de un vínculo también, entonces no lo olvida, kunan também cambia também coisas na Bible correto que me andi eu outra generação que tá vindo aqui meu nos busca maneira para nos comprar Bible na papel para poder encaixar caminho da que nos por nos não tá afankle de mídia só para só vai nana para manipular tu coisa Certo. Então, mas nem brother da Bíblia também tá bom por nós assim, a nós lês, botem diferente Bíblia junto com o povo, a boa se verdade e fortalecer a clopa. Só tem Bíblia também, tem a Bíblia, conta texto de Bíblia que luta existe mês, e não tem mês. Tá bom, só que é a pouco. Nice. Bueno, não sei que... Sim? Não, que lê na dia, então é online, é a Pino, também queda. Sim, é isso, é isso, é isso, é isso. Nós não temos que pôr nossa confiança mesmo em gente, nós abrimos um book dosted off para estof não foi de já, claro. Ando só visto, ok, tá, lo qual que não temos como maneira de assistir a saca Jesus foi de Bible. Aqui no lana, mira, tá com na aqui, e Bible saca tur na lana aqui mesmo, aqui é tra Bible nuovo sacatura milagro na cultura cosa questo c'è se può se da su io te Bible nuovo tocco nanta bai introducia to sì quindi un tabai 50 che su sa si wonder mas va bene era no non ci conai se che bene su non hai da serie mi rumana e con anche da hobby o piserio non sta papà però nanta ma serie quello che non sta immaginando passò. Ya. Yeah. No, de mundo está bayendo. Amén. Mundo va a sacar rumbo para mira esta baycue, que es cosa que está persiguiendo riba e cristiana. Entonces, no sabe ahora, pero no está mirando con alguien, no sabe también con aprobación de si quisiera. Amén. Sí, también es importante para nosotros bestel, el book que no nos fue bestel, de Ellen White, que escuta guía nos, para nos tener físico para sombrar. Sí, eso está restando, no sé, ahora. Sí, hasta otra cosa, ahora no está cumpliendo. Ahora también no tengo guacna, qué tipo de site no está cumpliendo de compra su hobby de book en el guardo adultera. De forma que ahora aquí, nace con millones de conflictos de los siglos para vender, pero más de 40% fue de guardo quitafo. Entonces, exactamente parte de la papel contra Roma. Que me está para vos, saco, está jesuita, no tinta obrando, trae de con aquí. Sí, yo siempre tengo que comprar algo sorte, pero ahora yo tengo suave que voy a comprar para mí que no está en la venta más. Entonces, ojalá que no se, no me sepa para el precio antiguo, no se está más que lo que visto, no tengo que comprar, pero es porque está caro. Sí, está caro, ¿verdad? ¿Verdad? Uno, cualquier día va a llegar a la tour. Yes. Bom, a mim, o que eu me posso aconselhar o mano, o book, não é, tá de grande necessidade, não me pode envolver para ainda, não é estudante, que estuda a Bíblia, hopi, ou que líder de igreja, testemunho para os ministros. Tremendo book. Book, não é, como igreja, nós temos ter de tempo aqui, tá, conflito de los siglos. Desejado de todas as gentes. Patriarcas e profetas, Mestre Afilen, como uma comissão bem assim novo? Sim, testemunhos para os ministros. Botim, Desires of Ages, Conflito dos Siglos. Ministry of Healing. Ministry of Healing, yes. Desejado de todas as gentes. Primeiros escritos. Alimentação também. É booking, é booking, não é indispensável que nós temos que ter. Tem tempo que nós temos que ter aqui. Estás perguntando, mas que não está aí?
Mi te quiero si terminar o si mi rumana. Sí, no estoy terminar, estoy reza. Lo que rumana para que está un antebook y nadie Elena White download, nan por print nan también. Entonces mi bu más plata que cumple. Steven, yo con un cost. Sí, seguro, mi brother. Then they give sorry, tá bom? Tu levou que não foi também isso aí? Me tem interesse ali online. Esse aí não se tem bom, tá? De Helena White. Sim, tem ainda. Me tem não, ali vai me telefone. Sim, sim, me tem não, tem ainda não tá bom. Tem ainda bom, não? Um beck, tá bem? Sei, não está animado, humano, se não por... O porco começa a comprar algum tipo que é mais importante que nós temos que ter de agora que dê tempo aqui para ter físico na casa, como book. Só também é um momento que não vai cambiar a app aqui, manipular e com não é que mande. É que não está sendo que a Bíblia está divorciada, que não está sendo que o Espírito de profecia também. Ah, então um close mais. Alô? Sim? Sim, sim. Olá. Mi tem dois books, dois. Mas eu não me julgo. Dois books de escrita completa na holandês. Eu me acordo, não sabe, onde não, mas era a mano, se um par de coisas acabam, não te acorda, está qua. Me tem no holandês, um plástico, porque é todo, o tal de poder, me tem a potência para a Lita King. Mas a Lita King. Você não me dá? Es uno de acá, manera blauta, es un con cutacón. No, pero me tiene en inglés también, pero este es bien, blanco no es un cutacón. Ese tampoco, es en inglés. Es un bio. Sí, ese es tampoco, entonces es un cacaf blau holandés también, es un completo ainda, pero tiene un otro cutacón antiguo más pareo, no holandés. Ese no tiene twifle de. No, me tem que ser grande, blau. Esse está completo. Quanto vai que tu não é book na de irmã vai que botar compra riba Ellen G. White, que vai pedir. Bazain. Sim, Bazain. Esse é não tá bom, tá? Já, tá bom. Esse é não tá bom. Ok, bom. Uma pergunta, é um grande conflito, tu tinha café a blau, pero arriba tá tiquinho escuro. Então, você tá começa escuro, blau com grote rode letras, então tá bem vira blau assim. Você sei que é um original, tá? Tem ainda o ar que sim. Sim. Então, me sabe que me tinha bastante aí, cava, dus. Yeah, ok. Sim. Ah, então, como, between Desire of Ages, Ellen White em inglês, esse também é bom, é café marrom. Então, você me dá corona ali, porque ele sombinha. Sim. Eu me disse, essa aí de modelo. É um aula, sim. Sim. Está bom. Sim, está bom, tá aí. Está bom, não, sim. É mais legal, eu me tenho novo. Um par de bem mal, isso não. Não, de jeito nenhum, você bota a cabeça, isso não via. Vamos começar o carro, sim. Sim. Isso é o que nós estamos animando, humano, tudo já sabe, nós estamos lançando book, não? Então, já sabe assim, né? Nós está lendo um book ou um capítulo, toda nossa cabeça, tá? É motivação que nós temos, tudo já sabe para nós poder estimular o humano, para nós poder começar a abrir o book na lista. Sim. Pior ideia. Um curso mais? Aponto aqui, eu recei. O choro horário de Holanda, 2 horas de curso. Bom. Muito bom, Arquimis. Muito bom. Então, irmão, me tem um passe de book aí. Se tem me dar no Lana, mas comprar na Kerbel. Na Kerbel. Mas piva no Lana. Em Kerbel, sim, Kerbel. Então, me tá vai. Tu aí tá de meeting, de zoom, de winter. Então, mas comprar hobby book, bom. Então, já, tu tá na holandês. Me tem um par de book, mas passa um par. Mas que era coisa que não, então me deu mais na online, mas te download na online, uma. Sim, pero senão o brother tem como book, tem não? Sim, então me tem esse de Openbaring, de Uriah Smith, o que é mesmo? Ah, Daniel. O Daniel, lá do outro. Sim, tremendo book, sim. Sim. Essa aqui não é assim, vamos começar isso, mano.
A mí también tiene tu rebuque, no hay tanto porque me voy a ir con tú no has costado ahora aquí. Ah, me te cortas, Lipón. Dime, mamá. Mamá, ¿te está? ¿Aló? Mamá, ¿te está? Mamá, ¿te está? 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 Sí. Sí, pues algo entonces me está tiene hobby book, yo me la hago hobby no Holanda. Está hobby book. ¿Dónde cayó? Ni no para esa tour. Ahorita me pregunto, yo creo que tiene la hobby no Holanda. A mí ahora me está bien con eso, ahora me está bien con eso Holanda. A mí, a mí la haga no, otro coquina, no me va a ir con tu mi buquina en corso. Yo. Andiamo a buchi oro o a chiom? Sì, posso te sei nato uno tesoro. Bella che fa caspo, chi per mi garganta, ma mi cuoio i buchi là. E mi io non ti ho avvisato, mi sono qui. Dopo chi mata, poi con tanto così, mi dico, mi buchi non ti incubai. Sì, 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 no. Tanto mi, e tu che era che non mi sto facendo. Ma promere balista. Yes, yes. Yes, no, tremendo, tremendo. Buon motivo solo, irmana. Sì, brother. Ah, metti un po' che... non mi sa. Ah, ma metti... Ah, no, va, che vedi. Un Babel grande, olandese. E di... che me? Non mi sa chi ha età. 18... no, va. Mettimi le... 18 tanto. Però età... Eta quando andiamo qui? No, Babel Santo, no, chiama King James, però no olandese. Ok. James no olandese. James olandese, sì, James è stato. Ok. Buon, a tu di quanto hai, Gio? So ti chico? Sì, ma è così, un viata team, chiama qui, manera, ora team, chiama qui, chiama... Roma Mart? No, sì, Roma Mart. Ma cana, mi dico, a tu bei bli, a me vuoi dire che tamme bli, ma comprendo, qua da 5 euro ma paga un costo in me. Però grandi, dici. Bon. Sì. E va che io altam di sabato, io altam di sabato. Ma che te erste i dici? A tu di pur. Dai. Fabio, non mi te puoi dire altam. Ma nerda, la consola, ma nerda viva? Sì, mi dà la consola. Wel, meneer boek via met, or meneer cabaret, zo over via met, over met aan de rest. Ah, ate ja, taleke. De synode nationaal gehouden ten Dordrecht in de jaren 1618.